seminovos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados. E das ilhas dos Açores vos trago muitas lembranças, tudo com os seus amores, para o salão ver as danças. Aqui nós vamos seguindo esta mesma tradição, velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados. Bem, muito boa noite. Estamos noutra freguesia, freguesia de São Brás, Baile da Terceira Idade, em onde está aqui esta gente toda aqui à espera de mim, bora para começar a dançar. Boa noite, senhora, está boazinha? Bem, obrigada. Como é que se chama? Isabel Andrade. A senhora já sai aqui há muitos anos. Já sai aqui há uns aninhos. O senhor está a ver aqui que sai aqui há uns aninhos. Ah, já falámos. Já falaram, isso é verdade. A senhora... nunca, agora nunca mais perdeu o vício. Agora... ah, pois este ano eu vou sair, se não se o quiser. Agora para onde já que sabe, que já vou pegando as tentas da mão. Exatamente. Já vou pegando. Aqui desde... aqui há uns 14 anos. 14 anos. E gosta? Adoro. E quando fico aborrecido em queda, fico logo a pensar, não vou nadar, sim, não vou nadar. A senhora, a última vez que a gente falámos, a senhora disse que tinha sempre dores de joelhos. Mas desde que sai no balinho, passou, passa... passou. E quando eu estou mal em queda, mas vem para aqui, isto passa. Tem que ser, tem que ser. Olha, muito obrigado. Okay. A senhora vai de dançarinha ou vai de personagem? Não, eu vou só a dançar. Olha, tem famílias ir para fora no estrangeiro, na América. Ok, beijinhos para os meus familiares todos, para, os meus, para a minha irmã, meu cunhado e sobrinhos, é para todos. E para o Canadá da mesma maneira, para, para os meus familiares todos. Para o Carlos Gouveia, para a Cedélia, para a Nália e para o Noruato. Muito obrigado. E a senhora? E também igualmente, para a minha irmã, meus sobrinhos, e para amigos e tudo que estão aí para fora, um felizão, que ele venha melhor do que o que passou. Com a paz, costuma é sair sempre aqui no Balinho? Eu? Primeira vez. E, não, senhor, já saí uns 5, 6 anos. E menos eu puder dar a perna, a minha perna vai sempre para a frente. A senhora vê que a gente temos duas irmãs? É, isto é a minha mano. Olha, muito obrigado então. Nada. E bom carnaval. Igualmente, continuação também de boas festas. Está aqui esta senhora, como é que está o doce? O doce está muito bom. Muito bom, a senhora. É de banana, não. Dizem que é de banana. A senhora também costuma sair sempre aqui da sarinha? Já é a terceira vez. Terceira vez? Gostou? Gostou, eu gostou. Já gostou, não? Gosta deste convívio? Gosto muito. E aí, mesmo a nossa casa, era, os meus pais, os meus irmãos, era tudo danças e violas, tudo a tocar, que era uma alegria. Okay. Era, tudo, tudo. Há anos para trás. Quer mandar alguma visita para os familiares? Já? Oh, tudo na América, na Califórnia, em Medoeste... Taluma, para aqueles gajos todos, tenho a família do meu pai toda lá, ainda tenho uma tia viva. Okay. Pois muitos beijinhos e abraços para eles todos. Sim, senhora, muito obrigado. E um bom ano. E para si também. Ok. Olá, está boazinha? Tudo bem, tudo bem. A senhora também já sai aqui há muito tempo. Não, não, eu é a primeira vez. É a primeira vez? É, porque eu fui convidada, eu não pertenço à terceira idade, mas... Nunca tinha saído num barinho. Não, não, convidaram-me com o meu gosto, eu aceitei. Gosta disso? Vinha, eu vim ajudá-las a elas. Quer dizer que agora não sai mais? Pois, elas é que sabem. Não, a senhora depois tomou o gosto, agora nunca mais sai. Vamos lá ver. Quer aproveitar para mandar alguma mensagem? Beijinhos para o Canadá, que tem lá primos no Canadá. Okay, sim, muito obrigado. Obrigada. Amélia? Vai, a senhora está boazinha. Bem, obrigada. Um bom ano para si, desculpa. E um bom ano para si também. A senhora já sai aqui há muito tempo. É? Já há muito tempo que sai. Estou aqui. Há 31. Há 31 que sai aqui no... A gente vai-lhes não, mas já... Mas está bom. Anda cá, Amélia. Está bom. A senhora representa a senhora ou é só dançar? É, é. Eu não danço. Represente. Eu não represento. Também não represento.
Não, não. A senhora representa-me Olha, e a senhora também. Está bem, a gente as duas representa. A senhora não gosta nada de falar comigo. Ela não gosta, mas é, ninguém, eu a comando. Graças a Deus até hoje, eu a comando. Portanto, a senhora já saía a representar quando era nova ou foi agora depois de nascer? Não, eu não gostava de carnaval. Não me diga. Eu sou da Vila Nova, natural da Vila Nova, e eu tinha um meio de carnaval com minha mãe, ia de dia e vinha de dia. E eu não me importava saber com aquilo. Eu vi uma dança, duas, o resto, depois meti-me na terceira idade. Quando casei, raramente via carnaval. E agora meti-me na terceira idade, comecei a representar. Olha, dei em tomar gosto por isto, não sei, depois de velha que estou, estou. A senhora fartou-se porque quando era nova era a saca de pipocas para toda a noite. Mas, e a senhora ficava farta. Aquilo era um castigo. Tá? Eu dormia quase toda a noite, sentada numas cadeiras tão mal jeitosas. Mas agora pronto. Gosto porque é assim, isto não, a gente cansa e não cansa, porque a gente faz uma dança numa freguesia, depois vamos à outra. Aquilo não é estar ali sentada toda a noite, não. A senhora quer aproveitar para mandar alguma mensagem para alguém familiar no estrangeiro? Só tenho no estrangeiro, no Canadá, primas, sobrinhos. Um abraço muito grande para eles todos e para todos os imigrantes que vêm na gente, que isto eles também gostam. Exatamente. Muito obrigado. Todos os imigrantes, América, Canadá, para todo o mundo. E um bom carnaval para si. E um bom carnaval, que eles vejam com saúde e paz, principalmente a paz para o nosso mundo. Isso é que está difícil. É que é o principal. É o que eu peço todos os dias a Nosso Senhor, é paz e saúde. Muito obrigado pelas suas palavras. Ok. Cala-te. Bem, e todas as vezes que eu venho a São Brás, não posso passar sem falar com esta senhora. Boa noite. A senhora, como é que está? Eu estou sempre bem. Eu estou a ver que este bar da terceira idade está cada vez maior. Está. E mais jovem. E já reparei. O que é que a senhora tem feito para aguentar esta juventude? Eu faço tudo o que posso para elas. Eu sei que a senhora tudo o que posso para elas ficar novas como eu. Eu sei. Portanto, este ano está tudo... Tudo encarreiradinho. Tudo encarreiradinho? Dentro do possível, sim, com certeza. Ok, a gente pode filmar aí um bocadinho de vocês a dançar? Ah, isso então é com as coordenadoras. Eu aqui não mando nada. Não manda nada? Eu só faço o que elas me mandam. Ah, é? Mas a senhora vai representar? Vou. O que é que faz o seu papel? Ai, faço um papel muito engraçado, mas o senhor vai esperar para o carnaval. Boa! Boa! A senhora quer mandar alguma mensagem? A minha mensagem é sempre a mesma. É a todos os que gostam do carnaval, que continuam a gostar, para que esta tradição maravilhosa nunca morra. Exatamente. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigada, obrigada. Agradeço a atenção, vossas palmas, vossos risos, trazemos no coração toda a emoção dos vossos sorrisos. Nesta sala hospitaleira é maravilhoso aqui estar, para vocês em torneira, à nossa maneira viemos dançar. Então vou aqui estar. Por ti é colhido, somos todos muito unidos no centro que é nossa casa. Quando estamos reunidos e bem entretidos, com a alma em brasa, este grupo tem amor e orgulho vai se juntar, agradecendo ao Senhor todo o seu amor que tem para nos dar.
E ficamos aqui com o bailinho da terceira idade de São Brás. Muitos parabéns pela linda voz que tem. Obrigada. E que corra bem o carnaval para vocês. Muito obrigado por ter deixado de filmar o canal Ilha 3. Muito obrigado. E até para a próxima. Obrigado. Sim, obrigado. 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 Velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados. Velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados. Velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados.